Olha, tanto de amora aqui, ó. Acho que hoje eu consigo pegar. Já vou ficar com a mão tudo roxa de novo. Eu vou mostrar pra vocês como que eu pego, ó. Eu puxo aqui, ó. E daí eu pego as amoras. Gente, elas estão muito roxinhas. Lá no topo tem um monte, né? Ai, que delícia, que ele tem uma escada pra poder pegar. Olha a minha mão como que ficou. Sério, gente, é muito bom. Tá docinha. Não, mentira, essa aqui tá azeda. Vamos ver. Essa tá boa. Mas a outra tá muito azeda. Muito bom, gente. E faz muito bem pro diabetes.